Fala galera do canal, mais um vídeo aqui no canal Matheus do Grau. Isso galera, essa é minha bike. Vou trazer um vídeo aqui mais pra mostrar minha bike hoje pra vocês mesmo galera. Essa daqui é minha bike, ó. Freirinho. Depois eu vou trazer um vídeo com a Kona, galera. Aquela outra bicicleta lá que eu gravei, o primeiro vídeo do canal. Eu vou trazer um vídeo com ela e eu vou fazer um bike check com ela, galera. Fazer um bike check com ela, vou mostrar as peças, o bagulho. Ela não é minha, galera, ela é de um amigo meu. Só que ele me empresta, galera, pra mim fazer meus vídeos. Essa daí é minha bike, ó. Aero, macaquinho da GTA, é de vela da Shimano. Essa aqui eu vou trocar aqui. Esse aqui é um pouquinho mais. Minha manopinha eu paguei cerca de 15 reais, marca dela da Wenzel, marca tóxica. O freio aqui, ó, eu deixo isso daqui, ó, pra mim, quando eu for dar um grau, pra mim não pegar no meu dedo. Por isso que eu deixo essa marca ali. Isso aqui é só um enfeite, um torcedorzinho comum. E esse daí, galera, não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal se você for novo. Eu sou o Matheus, do canal Matheus do Grau. E é isso, falou!